Abaixo de chuva mesmo que as doses da vacina contra a Covid-19 chegaram no aeroporto de Pato Branco. Foram recebidas pelo prefeito Robson Cantu e o diretor da 7ª Regional de Saúde, Anderson Nezelo, autoridades da região que vieram acompanhar. A entrega oficial em Pato Branco foi realizada pelo diretor-geral da Secretaria da Saúde do Estado, Nestor Werner. A campanha vai ser longa, a campanha vai durar no mínimo um ano. A gente não tem expectativa de que dure menos, não há disponibilidade de vacina no mundo para que a gente faça uma campanha mais rápida. Então a gente tem uma campanha longa, precisa ter e manter os cuidados. Enquanto a vacina, a campanha vai tomando conta, vai crescendo e a imunidade entre os brasileiros vai se alastrando e a gente consiga diminuir esses casos, esses óbitos, essas internações. As doses que chegaram em Pato Branco, 2.568 para a 7ª Regional, atendem os 15 municípios. São para os grupos já estabelecidos. É por isso até que não se faz um local de vacinação, porque não vai ter aglomerações, as equipes vão até esses locais. Diante da maior vulnerabilidade de todas as pessoas, houve uma concordância num entendimento muito técnico entre o Ministério da Saúde e o Governo do Estado de Saúde do Paraná, juntamente com os secretários municipais, para se chegar a esses grupos prioritários. Foi avaliado, então, todos os óbitos, a taxa de infecção, quem são, aonde estão. Então, elencou-se esses grupos, porque são as pessoas que ainda vão continuar. Um momento de alegria com a chegada da vacina, mas para aproveitar e pedir à população cuidados. O uso da máscara tem que continuar, álcool gel tem que continuar. Esse processo de vacinação nós podemos demorar até um ano, né? Então acho que todo mundo tem que ter seu cuidado, vamos se organizar, que nós vamos vencer com fé, com muito amor, com a esperança de Deus, nós vamos conseguir vencer essa pandemia. A intenção é imunizar o maior número possível de pessoas e poder encaminhar mais doses em breve. A gente tem um quantitativo de doses disponível ainda muito pequeno para o tamanho da população. Com os 6 milhões de doses que foram disponibilizados nesse primeiro lote, nós vamos conseguir vacinar 3 milhões de pessoas, num universo de 210 milhões de pessoas no Brasil. É um quantitativo muito pequeno, mas já é simbólico, a gente começa a campanha. E aí a gente tem a expectativa de que nos próximos dias, nas próximas semanas, tanto o Butantan quanto a Fiocruz comecem a produzir em solo brasileiro diariamente e as remessas comecem a chegar rotineiramente aos estados aqui no Paraná e a gente possa estar fazendo essa distribuição como a gente está fazendo agora, rotineiramente, semana a semana, dia a dia, para que a gente avance nos grupos prioritários e que para a população em geral, num futuro não tão distante, a gente comece também a distribuir e aplicar a vacina em todos. Depois de recebidas as doses, elas foram encaminhadas para as unidades de saúde dos 15 municípios. O deslocamento foi realizado pelos profissionais da saúde, com o apoio das polícias, militar, civil e Polícia Rodoviária Federal, por todas as rotas.